Agora quero trazer aqui essa história para você. Nós vamos falar de uma amizade que terminou em morte, e de uma maneira brutal. O seu Antônio foi assassinado com golpes de machado pelo amigo, dentro da própria casa. Os dois eram parceiros de quase tudo. E eles bebiam quando começaram a discutir. Mas o seu Antônio estava de costas quando foi atingido. Ele não teve nem como se defender. Depois do golpe, o amigo ainda deu outras machadadas nele, já caído. E como se não bastasse a crueldade, ainda cobriu o corpo. E foi embora, tranquilo. Dormiu e só contou o que tinha feito no dia seguinte. E agora a família está revoltada, porque o amigo segue solto, levando uma vida normal. A nossa equipe esteve na cidade da Lapa, onde tudo aconteceu, para entender o porquê, né? Por que o assassino não está atrás das grades? A reportagem especial é do nosso William Bittar. Antônio Antosevics foi brutalmente assassinado dentro da própria casa, tudo por uma discussão e pelas bebidas. Antônio já estava afastado da família há algum tempo por conta do vício pelo álcool. Vivia nessa casinha simples em uma área rural da Lapa, na região metropolitana de Curitiba. Prestativo, ajudava os outros. Era um cara bom. Não arrumava confusão com ninguém assim a princípio, não. Lavrador, tinha 55 anos e deixou um filho. O que aconteceu com ele é de deixar qualquer pessoa assustada. Antônio foi morto por Joel de Souza Soares, amigo de bar e de tantas outras saídas, como nesse vídeo em que os dois estão em uma carroça com outros amigos, passeando pela região. Mas a amizade terminou de forma cruel. Toda vez que o Antônio se embebedava com algumas pessoas, o último local de parada era esse aqui. A casa do Antônio. E não foi nenhuma, nem duas vezes que o Antônio e o Joel ficaram aqui sozinhos, se embebedando. No domingo, antes da morte acontecer, os dois estiveram aqui. Beberam, discutiram e brigaram. O Joel, inclusive, saiu daqui falando para algumas pessoas: "Eu vou matar o Antônio." E na noite de terça-feira, mais uma vez, eles se encontraram aqui, brigaram e discutiram. Só que enquanto o Antônio ia até a cozinha pegar uma bebida, o Joel ficou aqui, pegou um machado e partiu para cima dele. Antônio foi morto com golpes de machado na parte de trás da cabeça, ou seja, estava de costas e possivelmente nem viu o que o atingiu. Não teve nem como se defender. Mas além da brutalidade do crime, o Joel também tentou de alguma forma esconder o que tinha feito. Tanto é que colocou um cobertor por cima do Antônio. Aqui do lado de fora, trancou a porta, saiu daqui e foi até o bar da região, onde não contou nada para ninguém. Inclusive, chegou lá, comprou uma bebida e fichas para participar de um jogo de sinuca. Quando ele voltou para casa com um amigo dele, foi aí que ele contou o que tinha feito. No depoimento à polícia, Joel confessou o crime. Ele estava bebendo e ele chegou uma hora e falou para mim, da minha irmã e da minha mãe. Mas isso foi quando? Na mesma noite. Ele perguntou pra mim enquanto que a minha mãe ia cobrar pra dormir uma noite com ele. Uhum. Falou? Falou isso? Falou. Mas daí como é que foi ali? Eu bati nele e nem era com intenção de matar. Uhum. Mas o que você pegou pra bater nele? O machadinho. Ah. E esse machado era dele ou era dele? Era dele. Tava na casa. Tava, do lado dele. Do lado dele. Uhum. Você pegou o machado. E daí você golpeou ele onde, com o machado? Ah, do lado. Daí nesse primeiro golpe que você deu, ele já caiu no chão? Como é que já. Foi? Caiu no chão? Caiu. E daí, na sequência? Eu peguei e dei mais um do lado. Sim. Deu mais um do lado que você golpeou ali? Aham. Uhum. Na cabeça dele. Tá. E depois disso, o que você fez? Depois disso, foi embora. Essa foto, Joel tirou logo após cometer o assassinato e mandou para um familiar. Além disso, mandou essa mensagem, onde confessa o que fez. Ele ainda avisa: diga para a mãe não contar para ninguém aí. Logo depois, cuide da mãe para ela não falar merda. O problema é meu companheiro agora. Contei para ele. Tá com medo.
E depois de mandar mensagem para esse familiar e dizer que ia dormir, foi exatamente isso que o Joel fez. Mas ele foi acordado já durante a madrugada com a chegada dos policiais aqui da Delegacia da Lapa na casa dele. De lá, ele foi trazido aqui para a delegacia. E aqui, ainda ameaçou a mãe e a irmã para saber quem tinha dedurado ele. Só que a prisão do Joel não durou muito. Horas após ser preso, a justiça determinou a soltura dele. O juiz alegou que, apesar da gravidade do crime, não há necessidade de ele ficar preso. O juiz determinou apenas medidas como não poder sair da comarca, não frequentar bares e estar em casa antes das 8 horas da noite. E é isso que revolta agora a família e amigos de Antônio. Para nós aqui, bem, bem complicado, né? A gente fica até com medo dessa situação, né? Ainda mais com o que cometeu o crime está solto ainda, né? E a gente fica até com medo dessa situação. Joel deixou a casa onde estava morando e ninguém da região sabe para onde ele foi. Mas o que todos sabem é que ele já se mostrou perigoso e por isso estão com medo que ele volte até lá. É, isso mexe com todo mundo ali. O município da Lapa, né? É uma população pequena, enfim. As pessoas ficam muito assustadas. O Joel foi liberado pela justiça, que não homologou a prisão temporária em preventiva. Ele foi solto sem fiança para esperar a conclusão do inquérito em liberdade. De acordo com a Polícia Civil, em nota, o Joel foi preso por homicídio qualificado e deve responder por isso, mas o inquérito ainda não está concluído. É de fato, o inquérito ele tem algumas fases, né? Ah, inclusive os laudos não devem ter chegado ainda, a oitiva de demais testemunhas, juntada de outros procedimentos, então o inquérito está em andamento. Mas a justiça entendeu, o juiz entendeu, que ele não representa um risco para o procedimento criminal ou para outras pessoas. Determinou algumas situações, uma delas, inclusive, não frequentar bares, né? Ou estar em casa depois estar em casa antes das 10 da noite. É muito provável que ele não consiga manter alguns deles, é importante que isso seja comunicado à justiça e aí a possibilidade de reversão da prisão dele, né? Mas triste o fato de que uma amizade, né, uma parceria termine dessa forma. Realmente lamentável. Olha só que legal, hein? Vem pra cá, vem comigo aqui, olha.